sei o que fazer. Não sei o que fazer. Chega aqui. Me explica o que tá acontecendo. Ele tá dentro da casa, tem certeza absoluta. Meu Deus, eu vou ver. Ali! Ali! Vai! Puxou! Não, polícia! Isso, deu um tiro. Meu Deus. Vai estar gravando. Cara, não sei nem se eu tô com ânimo pra gravar, cara. É, tem que contar essa história, né? Não pode deixar assim. Fala, galera, beleza? É, eu tô aqui pra contar pra vocês o que que aconteceu depois daquilo tudo que vocês acompanharam. Bom, pra quem não sabe, na noite de ontem, a gente viu o invasor aqui dentro de casa. Chamou a polícia. O Tenente Rodrigues, ele conseguiu encontrar o cara, saiu correndo. Quando chegou ali embaixo, foi disparado um tiro. É, porque a gente correu junto, a gente gravou, enfim. E aconteceu o tiro. No momento que aconteceu o tiro, o policial voltou pra gente, falou pra ficar afastado, parar de gravar o que tava gravando, pra parar com a brincadeira, e a gente fez isso, a gente parou de gravar. Isso aconteceu há 4 horas atrás, 5 horas atrás, alguma coisa assim. Agora já são meio-dia, e o policial tá aqui ainda, ele não saiu. Por quê? Porque o tiro disparado foi pra tentar acertar o invasor, mas não acertou. O invasor sumiu, ele desapareceu, e o policial ainda tá tentando descobrir o que aconteceu. Como que ele sumiu daquele jeito? Enfim, como tudo aconteceu? Porque ele entrou no meio da árvore e desapareceu, pelo que o policial disse, entendeu? Então, o Pocky tá lá com ele. A gente tá muito assustado, galera. Muito assustado. A gente nunca tinha visto, pô, tanta gente aqui em casa. Veio polícia, repórteres, todas essas coisas por causa do tiro, por causa de todas essas coisas. E a gente tá muito assustado. A gente já não sabe se a gente quer ficar aqui mais, mas eu quero filmar isso. Eu quero mostrar pra todos vocês quem é o cara. Eu quero mostrar. Eu quero ir com esse caso até o final, sabe? O cara tá invadindo a casa, a gente sair, a gente vai fazer o que ele quer. Então, eu não quero sair daqui. O Poker já veio com umas histórias de sair daqui, eu não quero. E eu não vou sair daqui. Então, basicamente é isso que aconteceu. Vamos lá perguntar pro Tenente Rodrigues, pro Cadete Rodrigues, se ele encontrou alguma coisa, enfim, se ele já sabe de alguma coisa. Alguma coisa aí, ô Pock? Alguma coisa? Encontrou? Ainda não. A gente tá tentando descobrir como é que ele saiu. Ele fugiu mesmo, não teve jeito. Mas ele tem algum tipo de acesso a essa região aqui, que ele ficou por aqui. Você viu ele entrando no ele meio aqui, das árvores? Ele entrou aqui e desapareceu. Será que ele subiu em cima da árvore? Exato! Tem inúmeras possibilidades, tem o muro, tem a árvore. Tava escuro, ele podia ter subido na árvore e ficado escondido. É. Esperando a gente sair lá pra cima. O disparo que você deu foi na direção dele? Não, foi pra cima pra assustar ele, porque eu não posso, né? Ele não reagiu, ele não fez nada, eu não posso tirar nele. Porém... Mas aí ele vai ficar entrando aqui, cara. Ah, mas aí, né, entra meu trabalho também, eu tenho uma lei a seguir. Mas acho que o tiro vai assustar ele, entendeu? Ele deve ter medo de morrer. Acho que ele vai dar um sossego pra gente agora e a gente vai ter que investigar. Ó, ele pode região. Ter ficado na árvore, né? Ele pode ter pulado e ido pra lá. Agarrado na grade ali, ó, subido. Eu acredito que ele saiu da casa. Não, mas acredito que ele óbvio, saiu da casa. Tá.
Não, mas na sequência mesmo, ele deve ter ficado na árvore. Eu verifiquei, eu vim pra cá, eu verifiquei. No momento que aconteceu, você veio pra cá? Sim, eu verifiquei. Mas então tava escuro, né? Então ele saiu mesmo. Não, ele saiu, não tem... Era o quê? 6 da manhã? Sim. Agora o quê? 12:00? Já deve estar bem longe daqui. Então, mas vou mandar uma viatura pra cá também de novo, ficar de volta, dando volta aqui. Mas essa viatura você não tá sentindo. Porque agora nada. Eu preciso ir. Preciso voltar pro quartel. Essa viatura que você tá mandando, eles não estão ficando ligados pra gente. É, o cara entrou de novo. O cara entrou aqui. Não dá pra deixar uma 24 horas, né, Pedro? O cara tá sabendo os horários certinho. Tem que fazer. Não, vamos notificar lá, vou ter que fazer um plantão lá. Cara, eu só não quero que a gente corra risco de vida. A gente tá correndo risco de vida aqui. Calma, o tiro vai ter assustado ele. Você acha que ele não volta aqui? Não, ele vai dar uma paz, pô. Não vai querer ter morrido, né? Sei lá, cara. Eu só acho que eu e o Pock, a gente tá bem. E o Dexter, tá todo mundo assustado. Ó, mantém tudo trancado. Evita ficar aparecendo. Já falei sobre as gravações. Entendeu? Cara, isso aqui é a minha vida. Ah, isso aqui é a minha vida. Só que você tá expondo facilidades pra ele. A gente podia ter pego aqui. Você já deve ter feito um vídeo aqui, ele viu algum tipo de acesso. Tá. Mas tá bom. Isso agora não vem ao caso. Eu preciso voltar. Preciso voltar. Tem mais casos pra atender. Você tem meu número, você me liga. Beleza. Obrigado, viu? Valeu. Obrigado por ter vindo, pô, de madrugada praticamente. E tudo trancado. Mantenha a ordem aí. Você abre lá pra ele, Paco? Vou lá abrir. Galera, é o seguinte. Isso que ele falou é verdade, entendeu? A gente tá mostrando muitas coisas. A gente tá mostrando praticamente tudo pra vocês. Porque vocês sabem que... Eu gravando aqui, pô, eu tenho que mostrar tudo do que eu faço no meu dia. Só que eu acho que coisas mais pontuais eu vou deixar de mostrar no vídeo. Passagens, câmeras, posições de câmeras, pra gente conseguir pegar esse cara. Eu preciso pegar esse cara pra mostrar pra vocês. Entenderam? Então, eu vou segurar um pouco o que eu mostro pra vocês. É óbvio que o caso inteiro eu vou mostrar. Vou mostrar. Tá? Aliás, se vocês tiverem coisas que vocês conseguem enxergar, sei lá, se eu tô falando aqui e apareceu alguma coisa estranha, me conta, me fala, me manda e-mail, me manda no Instagram, me manda em qualquer lugar, me fala, tá bom? Cara, eu acho que a gente pode ficar na casa, entendeu? A gente não precisa se mudar. É, aí a gente fica aqui e o cara continua invadindo. Não, tá maluco, você não ouviu o que o policial falou? O quê? Que ele não vai mais vir aqui. Tipo assim, pô, o cara ouviu um barulho de tiro. Você acha que ele vai vir aqui assim? Tá, a primeira vez o policial também falou que ele não iria vir de novo. E ele veio. E se ele vier mais uma vez? Cara. E ele não tá nem ligando pra nada. O cara entrou aqui e saiu mexendo em tudo, fazendo barulho. Não, ele não fez nada na casa. Não, não fez nada, mas fez barulho, ficou fazendo barulho, assustou tá, a gente. Tá. Tava procurando nós, porque ele andou a casa inteira, acendeu a luz e ele só não viu a gente. Tá, de qualquer forma, o policial, na hora que a gente chamou ele aqui, ele chegou, né? Então, tipo assim... Cara, eu acho que se a gente sair daqui desse jeito, a gente vai dar o que o cara quer. Ele quer que a gente saia da casa, parece. Então você acha que eu... sair, ele não. Para de vir até nós. Cara, você acha que sair da casa resolve? Acho. Melhor ir pra uma casa. Se o cara estiver atrás da gente, ele vai em qualquer lugar buscar a gente. Um apartamento, uma casa com um condomínio que tem segurança. Ele vai pegar, vai esperar você sair da casa pra pegar você na rua, no shopping, em qualquer lugar. E quem te garante? O quê? Você não conhece o cara, você não sabe se ele quer nós ou a casa. Ah, e você conhece. Ué, mas você é melhor a gente evitar. É, a gente vai ficar aqui sem segurança. O policial lá mandou ficarem fazendo... plantão aqui, mas não fizeram bosta nenhuma. Fizeram bosta nenhuma. A gente tá aqui, o cara entrou ontem e a gente ficou cagado de medo. Acho que eu nunca senti tanto medo na minha vida igual ontem. E outra, olha o desgaste que tá dando pra nós. Ficando estressado, com sono e cansado. Eu acho que sair ou não sair da casa vai mudar nada. O cara ele tá atrás da gente. Aí você prefere ficar aqui onde o cara já sabe onde a gente mora e quer ficar aqui. É uma casa grande, a gente paga super pouco. É isso que você não tá vendo. É, a gente mas tá aí... A gente tá com uma oportunidade aqui. A gente vai pra um apartamento pequenininho pra morar em três.
Cara, mas é melhor do que a gente morrer. Como que eu vou fazer meus vídeos também, velho? Num apartamentozinho pequeno. Aqui eu tenho área pra fazer tudo que eu quero. É, tem tudo e tem área também pro cara fazer tudo que ele quiser. Ah, eu não concordo com isso não. Eu acho certo a gente ir embora. Eu também não concordo. O que você tá fazendo, velho? Suco! Melhor que ficar tomando essas merda. Eu tô sem paciência. Ah, velho, sei lá. Eu acho que você tá errado. Eu não tô errado. Mas eu vou. Ué? O que foi? Desceu bem, não? Não, velho. Tá maluco? Tá zoado? Tá meio estranho isso aqui. Toma uma água. Hã? Toma uma água, vai. Aqui. Caramba, zoou. Que é isso? Não doi? Não, tá meio estranho isso aqui. Ai, caraca. O que foi? Oxi. Me ajudei. Ai! Ai! Cara, meu filho, tá doendo muito. Pô, chama uma ambulância. Meu Deus do céu, o que tá acontecendo? Chama uma ambulância, sério. Caraca, tá queimando, tá queimando! O que a gente faz? Isso aí. Liga uma ambulância. Vai, liga logo. Tô chama. Calma. Ah, tá queimando tudo. Aham. Que isso? Eu vou buscar ajuda, eu vou buscar ajuda. Alô, vamos pedir uma ambulância aqui urgente.